E agora, para encerrar a nossa mesa, eu gostaria de convidar o Alberto César, radialista importante, comunicador aqui da nossa região, para que fale sobre o papel da mídia na divulgação das ciências do esporte. Olá, gente. Boa tarde já. Dos que subiram aqui nesse bloco, eu sou o único que não sou doutor nem professor, mas já sou senhor há alguns anos. E não preparei algo para ser colocado para que vocês vejam, porque a minha fala, basicamente, ela é mais para ser ouvida do que propriamente para ser vista. Eu tenho 45 anos de rádio, e confesso a vocês que poucas vezes eu senti um frio na barriga como agora. O assunto que eu vou tratar, o papel da mídia na divulgação das ciências do esporte, não é exatamente a minha praia. Muitas vezes, não tantas assim, eu fiz algumas palestras muito mais ligadas à comunicação, mais ligadas ao rádio, à televisão, às narrações esportivas. E hoje, na verdade, eu sou mais um animador de partida de futebol. Já fui narrador, mas hoje não dá para narrar mais futebol. Se você narrar o futebol do jeito que ele é, ninguém ouve. Outro dia eu fui a um restaurante e, ao entrar, uma pessoa estava saindo e me disse assim: Alberto, ontem eu vim jantar aqui, saí daqui, liguei o rádio, estava ouvindo o jogo, você estava narrando o jogo do Guarani. Eu falei: nossa, mas que jogão! Eu vou para casa, eu vou assistir. Cheguei em casa, era horroroso o jogo. Pois é, o jogo da televisão é diferente do jogo do rádio. Então, hoje, os narradores precisam ser animadores. Doutora Paula, me permita, a partir de agora, consultá-la vez ou outra para a Rádio Central sobre o aspecto da psicologia, porque gostei muito da sua palestra. E quando trabalhei na Rádio Jovem Pan em São Paulo, o José Carlos Fantini Carbone, que hoje é um dos grandes comandantes da Rede Bandeirantes, ele era o diretor de esportes da rádio Jovem Pan, psicólogo por formação, e nada mais o irritava, caro Estevam, quando alguns treinadores, não é teu caso, alguns treinadores diziam a seguinte frase: muitas vezes temos que ser muito mais psicólogos do que treinadores. E assistindo a sua palestra hoje, entendi perfeitamente a irritação dele lá atrás. Tem nada a ver. Só queria acrescentar, quando a senhora disse a respeito dos quatro itens que compõem o atleta, que seria a parte tática, física, técnica e o emocional, que é o psicológico, eu coloco por conta sempre a superação, que está muito mais ligada à transpiração do que à própria inspiração. Para citar também o Fábio, doutor Fábio, tudo doutor aqui, impressionante. Doutor Fábio, da tecnologia aplicada ao futebol, essa de colocar o chip na bola, para mim, é fantástica. Porque é uma das poucas coisas, se não a única, no futebol, que não tem interpretação. Ou foi gol ou não foi gol. Se a bola passou, foi gol. Se não passou, não foi gol. Então, eu achei realmente maravilhosa. E, doutor Roberto Nishimura, nunca pensei que o atleta tivesse que pagar uma pena por algo prescrito pelo médico. Não sabia disso. Que coisa. O Estevam também não sabia, acho. Está vendo, Estevam? Que coisa impressionante. Eu sou daquele, o médico me dá o remédio. Se eu morrer, a responsabilidade é dele. Ele não tem nada a ver comigo. Bom, meus amigos, nos anos... Antes de mais nada, o Elias Arezzi está aqui, não? Está ali. Queria agradecer aquele moço que é o meu comentarista da rádio. Ele é polêmico, mas é um jornalista extremamente competente. Eu admiro muito. Foi o meu Sassá Mutema. Ontem liguei para ele, porque nesses 2 dias eu estive extremamente atarefado. Eu falei: Elias, me dá um help, me ajuda. E ele preparou algo aqui, eu só dei uma pinceladinha e tal. Então, se vocês não gostarem, a culpa é dele. Se vocês gostarem, eu fiz um negócio muito bem feito, depois ele ter me passado. Mas é uma pessoa muito competente, digna de ser convidada por vocês aqui para qualquer fórum, desde que não seja política nem religião. Mas, fora isso, Elias Aredes é um cara extremamente competente. Eu me orgulho de tê-lo como comentarista da Rádio Central. Me dá um trabalho que não tem tamanho. Ele comenta um dia um jogo, no outro dia chove e-mail para mim lá, ou reclamando, ou elogiando, mas é um cara extremamente competente. Nos anos de 50 e 60, até um pouco mais, me permita que eu vou ler alguma coisa aqui, porque, como disse a vocês,
Ele me preparou tudo, eu dei uma arrumadinha aqui para a minha adaptação. Não se falava em rádio, televisão. A televisão não falava nem de futebol em 1950. Né? A televisão chegou em 50, por sinal, no Brasil. E o rádio, os jornais, não falava da ciência do esporte, não falava da preparação, da condição. O que se falava é do craque, era do talento. Então, naquele momento, a ciência do esporte estava engatinhando, as coisas começaram. E por muito tempo ainda, veja, o Dicá, que foi o mestre da bola, jogou na Ponte Preta e é ídolo da Ponte até hoje, ele também trabalhou em rádio um bom tempo, trabalhou comigo. E ele me dizia assim, você acredita que o treinamento era subir a escada e descer as arquibancadas? Sobe as arquibancadas e desce as arquibancadas. Eu subia e descia, ficava com dores um dia, dois, mas não tinha outro jeito, era assim que as coisas eram preparadas. Então, realmente, ficava muito complicado. Olha, eu comecei a narrar futebol em 1970, e não se falava nisso. Em 1970, nós simplesmente narrávamos o futebol, a preparação física era, como eu disse a vocês, extremamente rudimentar, e eu, propriamente, não ia muito ao campo ver preparação, treinamento, porque eu ficava mais interno na rádio. Eu ia, basicamente, no dia do jogo. Mas o futebol, em 1970 também, ele era narrado de uma forma extremamente lenta, porque o futebol era muito mais lento do que é hoje. O Fiore Gilhote, que está no céu, ele falava assim, bola com o Ademir da Guia, torcida brasileira. Ele para, domina, olha, raciocina, puxa, olha para um lado, olha para o outro. Gente, já pensou hoje o cara pegar, olhar, está morto, né? Então mudou muito, muito, muito o futebol. Não é isso aí, Estevam? Sobe, Estevam, de cabeça e alivia a torcida brasileira. Bom, na Copa de 58, o grande comandante, o Marechal da Conquista, Paulo Machado de Carvalho, ele já, antevendo tantas coisas boas, porque era uma pessoa extremamente competente, ele já contratou para a preparação de 58 um psicólogo, o João Carvalhais, e um dentista, Mário Trigo. Gente, hoje, muitas vezes, nos deparamos com jogadores, não assim, eu coloco Ponte e Guarani, hoje Guarani passando por uma situação extremamente complicada, mas eu coloco, em condições normais, Ponte e Guarani, times que pertencem a um oásis nesse deserto que nós temos de futebol acabado no interior de São Paulo. E mais as equipes de São Paulo, menos a Portuguesa, que também está indo para o mesmo caminho, está extremamente complicada. Mas ainda assim, você vê muitos jogadores com falta de dente, jogadores com problemas dentários, numa entrevista, alguma coisa. E todos nós sabemos, a saúde, posso estar enganado, mas me ensinaram, que a saúde começa pela boca. Então, é importante que você tenha todos os seus dentes, é importante que você cuide disso. E lá atrás, em 58, Paulo Machado de Carvalho já sabia disso e queria tratar dos jogadores. Claro que não era a ciência do esporte, contratar um psicólogo e contratar um dentista, mas era pelo menos o caminho, talvez alguma coisa já começasse a ser descortinada. Era uma preocupação, porque jogador boêmio, até outro dia, quando eu falo até outro dia, eu me refiro ao tempo de vida que eu tenho, eu digo a vocês, até 40 anos atrás, jogador, o filho falava para o pai que queria ser jogador de futebol, quase que apanhava. Eu muitas vezes falei, pai, mas eu quero ser jogador. Com toda essa altura aqui, eu já fui baixo lá no passado. Hoje eu sou baixinho, mas eu já fui baixo, porque lá no passado o pessoal não era tão alto como hoje, né? Impressionante, mudou muito. Mas o meu pai quase meu pai me ameaçava bater, eu tinha que estudar, eu tinha que me formar. Coitado, eu estudei, mas não me formei, né? Eu sou jornalista, não sou por formação, sou por tempo beneficiado pela lei do governo. Mas é porque eu tinha que trabalhar também, né? A gente arruma tanta desculpa para dizer que não estudou, né? Não se formou, é impressionante. Depois quer que os filhos não deem desculpa para a gente, né? Mas, assim, hoje é diferente. Hoje, você tem um garoto, o pai, o garoto está com 6 anos, 7 anos, já começa a ver qualidade do filho. Já começa a levar para as escolinhas, já tem... Antigamente, o cara ia registrar o filho, o escrivão lá perguntava qual que é o nome. Tal. Hoje, o cara pergunta qual que é o empresário. Porque é uma coisa louca, impressionante. Quando você tem uma oferta maior que a procura, é evidente que você
vai acabar contratando vários pernas de pau, como nós temos aqui, né? Hoje o futebol brasileiro, falou há pouco aqui a doutora, Neymar no Brasil. Neymar. Na Alemanha, nossa, nenhum, mas Schweinsteiger, e aí você tem o Klose, e aí você tem vários jogadores, Neuer, tantos jogadores. Eu estava lá, viu, doutora? Naquele 7-1 eu estava lá. Nunca na minha vida eu preparei tanta coisa para falar, nunca na história da minha narração de futebol, eu preparei tanta coisa para falar e nunca rasguei tanta coisa depois do jogo. Eu tinha narrado Brasil e Chile, que foi emocionante e tal, né? Os jogadores choravam lá antes do pênalti, nós choramos depois pela conquista. Mas quanto à Alemanha, me preparei tanto, a única frase que eu falava era: perder sim, Brasil, passar vergonha não. Só isso que eu falei, porque era um gol atrás do outro, todo mundo sabe a história. Então, gente, a vida boêmia dos jogadores naquela oportunidade necessitava de um psicólogo. Para o cara que é boêmio, o cara que quer casar, tem problema com a esposa, problema com o filho, então precisava realmente de um tratamento. Na Copa de 66, foi quando nós nos deparamos com o futebol força, que a Inglaterra foi campeã. Teve uma bola que não entrou, né? Se tivesse o chip lá na bola naquele tempo, aí o resultado poderia ter sido outro, mas enfim. E aí nasceu para todo mundo o futebol força. E nós, brasileiros, passamos anos dizendo que nós tínhamos a ginga e os europeus tinham o futebol força. E a seleção brasileira, na oportunidade, em 66, a história é longa, mas só resumindo, a convocação foi muito complicada, nunca se convocou tantos jogadores para uma Copa do Mundo, foi muito difícil. E nós fizemos, na verdade, a partida contra a Bulgária, ganhamos de 2-0, um gol de Pelé, um gol de Garrincha, depois perdemos para a Hungria, perdemos para Portugal e ficamos por aí. Mas daí para frente, começou a nascer a necessidade de tomarmos outros caminhos que não só o caminho da bola. E na Copa do Mundo de 70, o polêmico João Saldanha, que um dos poucos que brigaram mesmo com o presidente da República na oportunidade, General Médici, que dizem que o Médici exigiu que ele convocasse o Dadá Maravilha, o Dario. Claro que essa versão foi negada pelo Dario. Eu não negaria. Eu diria que sim, passaria para a história como o único jogador escalado por um presidente da República. Muito melhor do que simplesmente brigar e falar para os outros, né? Então, enfim, cada um é cada um. E o João Saldanha, que montou as feras do Saldanha, o Brasil tinha Jairzinho, Pelé, Tostão e Edu, Jair, Pelé e Edu, enfim, era um time muito forte. Ele acabou deixando o lugar para o Zagallo. Mas o Carlos Alberto Parreira, que também, salvo esse episódio da Dona Lúcia, o Carlos Alberto Parreira é uma pessoa que eu tiro o chapéu. E a Dona Lúcia, infelizmente, veio aparecer agora para dizer que ficou feliz, né, com o futebol do Brasil, que não tinha nada a ver. Mas o Parreira é um cara muito... Quem o conhece, né, sabe da competência do Parreira. E o Parreira, ele, junto com o Moraci Santana, na oportunidade de 70 era só o Parreira. Ele foi como preparador físico. E aí alguns procedimentos já começaram a ser feitos, adaptação à altitude do México, outros treinamentos que nós não tínhamos em 66, ou que desprezávamos em 66, porque em 70 era uma coisa diferente. Nós tínhamos muitos talentos, e não falamos tanto da ciência do esporte, das preparações, porque os talentos acabaram superando. Uma seleção que tinha Félix, que está no céu. Aliás, gente, todo mundo, quando for falar com vocês e ficar falando fulano de tal que está no céu, porque o cara está ficando velho, viu? Porque é difícil. Jovem não conversa assim, né? Jovem não fala, não. Mas os caras estão passando a idade assim, né? Félix, era um goleiro nota 6, está no céu. Carlos Alberto, Brito. Piazza, que era meio campista, jogou na zaga. Everaldo, que foi para atender o Sul, né? Também uma pressão do governo. E daí para frente o Brasil era fera. Era fera. Clodoaldo. Gerson. Era tão fera que não tinha lugar para o Rivelino. Precisou colocar o Rivelino na ponta esquerda, fazendo o terceiro homem para o meio do campo, quando nasceu 4-3-3. Aí o Estevão, que é treinador de futebol.
Às vezes eu não, nem me meto a falar muito de tática, porque ainda mais com pessoas que conhecem, para não passar vergonha, porque é muito complicado falar sobre tática de futebol. E na frente do Brasil tinha Jairzinho, Pelé e Tostão, enfim. Se bem que eu tenho um amigo em Mujimirim que fala, os caras estudam a tática, tudo prontinho, começa o jogo, mistura tudo, né? Tudo para lá, tudo para cá, ninguém sabe como é que está jogando. Qual foi o resultado de tudo isso? Na Copa de 94, agora com o Moraci Santana, o Parreira como treinador, Parreira preparador físico competente, então, eles já fizeram todo o trabalho. E aí, a partir daí, a mídia já começou a trazer as informações da preparação física. Gente, eu fiz a Copa dos Estados Unidos em 94, eu narrei o jogo da Nigéria contra a Argentina, no estádio Cotton Bowl em Dallas, com 48 graus de temperatura. Sabe o que é isso? 48 graus, uma coisa assim descomunal. Impossível, quer dizer, na Arábia dizem que na sombra faz 60, mas para nós, nós estamos acostumados à nossa temperatura aqui, você imagina o que é você viver 48 graus. E eu que ia só narrar. Você imagina jogar futebol com esse calor, com esse sol. É extremamente complicado. Em 1970, voltando um pouquinho, o Zico estava começando a nascer para o futebol. O Zico, ele era franzino, muito, muito magrinho, muito pequenininho, chamado de galinho de Quintino. Ele assistia aos jogos do irmão, e quando saía um gol, ele imitava um galo. Então, como ele era muito franzino, muito pequenininho, foi apelidado de galinho de Quintino. Mas, apesar de ter essa complexão física, ele tinha um talento muito grande. E, por isso, os diretores queriam transformá-lo num atleta. E contrataram pessoas especializadas. O preparador físico José Roberto Francalassi foi quem comandou todo esse trabalho de modificar o Zico no que tange a lhe robustecer, a lhe dar mais forças. Ele cresceu 6 centímetros, rapidinho, e ganhou 9 quilos. Eu só ganhei 9 quilos, mas 6 centímetros não cresci, né? Em momento algum. E o Zico passou a ser, acho que aqui, quem viu o Zico jogar, hein? Nossa, feliz de nós, né? Que tristeza de quem não viu o Zico jogar. Jogador fenomenal. Para mim, no Brasil, depois de Pelé, o melhor jogador, brigando ali com Ronaldo. E o Zico teve esse resultado. Passou realmente a se robustecer. Depois, outros jogadores como Bebeto, Tita, Júnior, também fizeram esse trabalho. E aí a imprensa começou a falar do trabalho do José Roberto Francalassi. Você me dá um tempo, 5 minutos? Muito bem. O São Paulo, em razão desse futebol maluco, desse calendário absurdo, esdrúxulo que nós temos, o São Paulo acabou criando o Refis. Esse Refis não é esse Refis que o pessoal paga imposto parcelado, não. É o Centro de Recuperação Esportiva de Fisioterapia e Fisiologia. O São Paulo saiu na frente, passou a ser modelo. Os clubes passavam a levar jogadores do São Paulo para fazer a recuperação. Isso aí a imprensa comandava e falava a todo momento. O Adriano, o imperador, foi um dos mais ilustres hóspedes do Refis do São Paulo. E isso também facilitava muito, porque o São Paulo poderia contratar um jogador que tivesse uma certa lesão, porque ele sabia que iria recuperá-lo. Então o São Paulo passou a sair na frente. Hoje... a coisa foi seguindo. Hoje a coisa está... os grandes clubes têm realmente esse centro. Na Ponte Preta tem o IMAP, dito pouco aqui pelo doutor. E aquele Rodrigo Iralá, que vocês viram ali como fisioterapeuta, é filho desse cara aqui, viu? Que, aliás, me orgulha muito. E o São Paulo passou a ter, e os clubes também. E a imprensa passou a divulgar. Hoje nós não conseguimos viver mais sem falar da ciência do esporte. Apesar de que eu acho que nós precisamos saber mais. Esse tipo de fórum seria muito interessante que a imprensa toda, né, fosse convidada, viesse, para poder
para poder fazer um comentário. Às vezes, por exemplo, nós criticamos um treinador porque não colocou um determinado jogador, mas não sabemos que ele tem uma ficha completa do jogador, passado por todo esse pessoal que trabalha, dizendo ali, não pode jogar duas ou três partidas seguidas, alguma coisa. Então, por ignorância nossa, muitas vezes fazemos comentários errados. Então, uma coisa também, jogador de futebol assistir tudo isso aqui que nós assistimos hoje, ele para, né? Fala, meu Deus, é muito complicado esse negócio de futebol, né? Não quero mais saber. Gente, o Ronaldo Nazário também. O Ronaldo Nazário, ele era franzino, alguém se lembra dele aqui, antes da Copa de 94, jogando pelo Cruzeiro, muito pequenininho, pequenininho, não, sempre foi alto, mas franzino. Ele acabou tendo um trabalho extremamente forte, tão forte que muitas lesões que ele teve acabaram sendo atribuídas até ao próprio ganho de massa muscular, sobretudo nas coxas, forçando os joelhos, enfim. Mas, enfim, o Ronaldo acabou sendo o que foi, tudo isso em função desse trabalho. Gente, para finalizar, dizer a vocês, por exemplo, que nós da imprensa, nós narradores de futebol, também precisamos passar aqui e utilizar, e gostaria que vocês fizessem um estudo para melhorar os narradores de futebol. Porque muitos pararam porque não deu para acompanhar as transmissões esportivas, porque o futebol ficou extremamente corrido, extremamente forte, viril, inclusive, muito diferente daquilo que vimos no passado. Infelizmente, não está acontecendo uma renovação de narrador esportivo no rádio. Na televisão, sim, mas no rádio, não. E é importante também, com tudo isso, com todo esse trabalho, com tudo que nós assistimos aqui, com tudo que nós vimos aqui, o futebol precisa passar por uma reformulação financeira. Senão, não vai dar certo. Os clubes estão endividados, os jogadores estão ganhando, alguns fingindo que ganham, fingindo que jogam. Realmente está muito difícil hoje a estrutura financeira do futebol. De uma maneira geral, quase que todo segmento da sociedade, sobretudo nós, que é o segmento da comunicação, está sofrendo demais. Mas o futebol precisa mudar, porque esse país é tocado a futebol e a venda de automóvel. Quando essas duas coisas vão mal, o país está em crise. Muito obrigado, gente.